Fala pessoal, tudo bem? Então, o vídeo de hoje nós estamos fazendo tratamento para DTM e bruxismo, né? São essas disfunções causadas na nossa TM, seja por estresse, por ansiedade, por tensões do nosso dia a dia. Então a paciente já vinha relatando alguns problemas relacionados a ranger de dentes, sentindo a mandíbula apertando de maneira involuntária. Então nós fizemos um tratamento com ajuste de coluna cervical e também com as liberações da ATM, musculaturas que nós temos que acessar por dentro da boca. Por isso vocês estão me vendo aí com essa luva para fazer essa liberação da ATM da paciente. Então tem grandes resultados, são bem imediatos e ao longo do tratamento nós vamos sanando esse problema.